foi inaugurado em 2001 para comemorar os 50 anos da chegada dos primeiros holandeses em Castro. O prédio começou a ser construído no ano 2000 e foi financiado principalmente com a ajuda da comunidade. A conclusão do moinho aconteceu em 2004. Hoje, ele tem uma biblioteca comunitária, uma loja, típico bar holandês, e um salão de festa. Aqui do lado do moinho tem um memorial que mostra uma réplica, né, de como os holandeses que vieram naquela época de 1951 moravam aqui na Castro Holanda, não é isso? Exatamente. Como é que você chama isso? Andréia. Andréia tá aqui do lado, vestida. Elas se vestiam assim também, Andréia? Na época? Quando tinha festividade, sim. Você tem até o sapatinho clump com você aí, que faz o barulhinho? Sim. Olha, esse clump eles usavam porque para a umidade do pé e pro frio, não é isso? Isso, exatamente. Os fazendeiros usavam. E também em dias de festas as mulheres também usavam. Leva esse nome clomp? Porque quando a gente bate, a gente anda, ele faz o barulho clomp. E tem até uns festivais hoje, umas danças que são usadas exatamente Sim. só com esse clomp. Sim, nós temos o grupo folclórico de Castro Holanda que se apresentam e usam o tamanco. É confortável? É confortável. Dá pra ficar umas boas duas horas aí dançando nele? Dá, dá sim. Melhor que salto. Melhor que salto. Olha aí, ó. Então, nós estamos aqui no Boerderij, que Isso. quer dizer casa de fazenda em holandês. Aqui eu tô vendo que tem uma dispensazinha. Sim. Com os utensílios, Todo né? Todo espaço era aproveitado, tá? Ah. Então aqui é a dispensa da casa. Da casa. Isso. Aqui é o escritóriozinho. Sim. Uhum. Eu entendo que a cozinha era o lugar mais usado naquela época, correto? Sim, correto. Era bem, no caso, concentrado aqui tudo, na cozinha. E por que, que tem uma cama aqui? É cama de bebê? O que, que é isso aqui? Então, essa cama aqui, na verdade, ela é usada, ou era usada, no tempo do frio, então eles se aqueciam, tinham aquecidos aqui. Então depende do número de filhos da família, tinha cama de casal, beliche, treliche, até mais um quartinho do lado. Dentro da cozinha, porque aí o calor aqui ficava... Do fogão ali, Do lado do fogão aqui. Isso. Porque aqui é onde tudo acontecia, até uma mesa aqui dentro da cozinha. A mesa, máquina de costura, era tudo concentrado na cozinha. A sala com piano, sempre que lá tinha um piano, né? A música Sim, era sempre também. Muito presente na família, muito presente a música, né? Então, na sala era geralmente usado para momentos especiais, estudos bíblicos, então eles cantavam hinos também. Ah, e era pouco usado aqui? Pouco usado, sim. E o quarto logo do lado? Isso. O que me chamou a atenção aqui no quarto, tem a caminha de bebê, tem o berço, é esse colchão com mola, era assim mesmo? Era assim mesmo, daí tinha o forro também antes, né? Então era forrado era e... Tinha uma forração com palha, né? Palha seca, assim, desforrava. Eu tô vendo que tinha uns pinicos aqui, porque o banheiro ficava fora da casa. Fora, não tinha luz e nem água também, né? Então, também pra fazer a higiene pessoal, eram usadas as louças que tá vendo ali. O celeiro ficava onde? O celeiro ficava já grudadinha com a casa, por isso que o nome é Boerderij, casa de fazenda. A casa então, ficava aqui, do lado? Ficava que bem juntinho. Bem juntinho, que hoje aqui é um centro de expansão, então ficava do lado mesmo, você ficava... escutava os animais? Sim. E tinha divisão, alguma divisão ou não? Não, era grudado mesmo. Grudado mesmo, olha que bacana. Agora, por que que era tão próximo assim? Porque lá na Holanda realmente é necessário, porque no inverno o gado precisa ficar confinado. Tá? Proteger do frio e é melhor também o manuseio, cuidado das ferramentas também, né? Ah, entendi. E no começo, uma pessoa conseguia ordenhar uma vaca, quantas vacas por hora? Então, 5 vacas por hora. Uma pessoa? Uma pessoa. E depois que veio esse sistema de sucção aqui? Isso, na década de 60, daí já começou a melhorar, já veio também a luz, porque não tinha luz antes, né? São 50 famílias, tá? E lá eles se organizaram na Holanda já,
o que cada um ia fazer também. Então veio um padeiro, tá? Veio um pastor, veio... então veio bem bonitinho todo mundo, sabe? Assim, bem certinho. Ah, veio como se fosse uma empresa, veio cada um vai fazer a sua função como se fosse... cooperativa, porque foi montada lá na Holanda a cooperativa. A cooperativa, e veio, os animais também vieram juntos? Vieram juntos, só que eles não vieram 50 famílias tudo junto, eles vieram em 1951 até 1954 com grupos diferentes. Incrível, muito organizado, se colocaram aqui e disso criaram, né, ajudaram muito a indústria de laticínios prosperar pelo Brasil afora também. Exatamente, porque daí quando eles vieram, veio aproximadamente em torno de 1.200 cabeças de vacas holandesas, a raça holandesa, né? E aí que se propagou o método, né, de a indústria de laticínio também. Isso... também ajudou muito. Esse moinho, ele foi construído, se vocês forem notar, não tem um prego, tá vendo? É tudo encaixe de madeira. O vento vai girando, eu vou mostrar pra fora, vai raspando. Quanto mais forte a fricção na pedra, mais fininho sai a farinha. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha que interessante, aqui você regula o moinho pro lado que vão as pás. Essas pás, com vento, elas podem chegar até 100 km por hora. E fazendo quase 3 mil quilos de farinha. Você vê, você regula ela. Você vai virando, você pode botar as pás para cá, para lá, conforme o vento. O negócio interessante dessas pás são duas coisas. Isso aqui é que nem flap de avião. Ela regula a velocidade. Então, se ela abre... ela diminui a velocidade. Se ela encosta aqui, fica toda fechada, ela vai mais rápido. E aqui é que nem a vela de barco. Eles abrem e colocam essa vela nessa armação de madeira, quando não tem muito vento, para dar mais velocidade e assim, né, consegue moer mais trigo e fazer mais farinha. Num dia bom, com vento bom, chega a se fazer a 3 mil quilos de farinha aqui, sem nenhum tipo de eletricidade, tudo com a força do vento. Além das fronteiras, tem muito mais material inédito. Inscreva-se para saber de todas as novidades. Até a próxima!